As terras da Fazenda Campos Novos estão situadas entre os rios Una e São João, litoral da Baía Formosa, Baixada Litorânea, no estado do Rio de Janeiro, município de Cabo Frio. Em 1615, com a fundação da cidade de Cabo Frio, afastando a ameaça de conquista inglesa, o capitão-mor desta cidade, em 4 ou 5 sesmarias, distribui terras que alcançam desde Macaé até Saquarema. Um desses apadrinhados do capitão-mor é a Companhia de Jesus do Colégio do Rio de Janeiro. Recebe 3 grandes porções: São Pedro, atual município de São Pedro da Aldeia, a Ponta de Búzios, o balneário de Búzios que todos conhecem, e a Gleba de Iguna, futura Campos Novos. Vemos que no início do século seguinte, nos 1700, grandes investimentos são feitos em Campos Novos. Já vemos construída a sede da fazenda, a residência e a igreja de Santo Inácio, e uma grande obra é feita no Rio Una. Em 1760, a situação dos jesuítas nas Américas se modifica inteiramente. Tanto o rei da Espanha quanto o rei de Portugal decidem expulsar a Companhia de Jesus. Consideram suas atividades nesta área como revolucionárias. O que ficou guardado na memória do povo, na realidade, foi o fausto e a riqueza com que viviam os jesuítas. A fazenda é confiscada pela Fazenda Real portuguesa. É colocada em haste pública, vendida, e um novo proprietário particular passa a operá-la pós 1760. A nível empresarial, podemos dizer que essa fazenda continuou uma fazenda modelo. Verificamos que viajantes naturalistas do porte de Darwin, Lecoq e Saint-Hilaire se hospedam na Fazenda Campos Novos no início do século XIX. Verificamos que em 1847, o próprio imperador Dom Pedro II, quando visita Cabo Frio, aí se hospeda também. Por volta de 1860, com a proibição do tráfico de escravos, os cafezais entram em toda a Baixada Litorânea e também tomam conta da Fazenda Campos Novos. Os investimentos de café se transferem para o Vale do Rio do Paraíba e toda a região de Cabo Frio e a Fazenda Campos Novos também entra em profundo estado de decadência. Em 1961, possivelmente condicionados pelo movimento de massas de reforma de base do governo federal, a reforma agrária em pauta naquele momento, os lavradores de Campos Novos decidem fundar um sindicato rural. Nesse momento, a repressão aparece. Essa repressão se faz mais violenta com o golpe de 1964. Pós-1964, entre 64 e 68, chegamos a ver um delegado de Cabo Frio dizendo aos jornais que o problema dos poceiros de Campos Novos só se resolveria quando um avião americano carregado de uma bomba jogasse essa mesma bomba na cabeça desses poceiros. Aparece então um tal senhor, Jamil Miziara, e compra a fazenda. Ele não procura recuperar a sua antiga prosperidade, nela investindo capitais. Vai especular, farejando a grande valorização dos lugares que Brigitte Bardot fora levada a descobrir. Nessas terras havia ipê que dois homens de mãos dadas não conseguiriam abraçar. Mata crescida há um século. Jamil decidiu derrubá-la, ganhando algum dinheiro com carvão. As ruínas dos fornos espalhadas por toda a fazenda retratam a voragem com que se procedeu à destruição. Hoje, Campos Novos não conta mais com reservas florestais.
No rastro da carvoaria, foram se instalando dezenas de famílias, cobrindo a terra degradada com roças de feijão, aipim, cana, milho e frutíferas. Contavam apenas com seus braços e algumas ferramentas primitivas. Naquele terreno cheio de tocos, não podiam sequer usar um arado de boi. Mal conseguiam sobreviver. E sua primeira vitória foi manter-se ali, botar casa, criar os filhos e ampliar os roçados. Jamil não tinha simpatias por essa gente, mas apreciava a metade ou a terça da produção que lhe davam. Cabo Frio crescia. O céu, quase sempre azul, tornava as suas praias ainda mais irresistíveis para a classe média, que vivia um milagre consumista. Casas e mais casas, condomínios luxuosos ou modestos, vão sendo construídos em larga escala. O latifundiário resolve entrar no negócio de loteamentos, esbarrando nos lavradores que ele próprio admitira e tanto explorara. Alguns fazendeiros aproveitaram a confusão, estenderam cercas e botaram gado para engordar. Acabaram ficando com muita terra, cara a cara com os poceiros que tinham logrado prosperar. Estabeleceu-se o confronto. Foi quando o governo entendeu resolver a questão. Comprou de Jamil a parte mais disputada da fazenda e, tendo depositado o dinheiro, deu o caso como encerrado. Nós sabemos que, infelizmente, sendo desapropriada a fazenda Campos Novos, o INCRA não teve a competência de resolver logo esse problema. Em volta da fazenda Campos Novos, nós vemos a monocultura, outros latifúndios e também a especulação imobiliária. E o que que isso ocorreu? Acirrou os conflitos, inclusive com grilhagem também política naquela área. Bem, eu aqui vai fazer 20 anos, agora dia 18 de julho, que eu entrei aqui em Campos Novos, nessa área. Que foi, eu entrei aqui em julho de 69. Mas entrei aqui com muito sacrifício, a mulher e três filhos, sem ter nada para comer, eu vou dizer, né? Eu cortava a lenha dois dias, aí dava me manter a semana e o resto eu ia trabalhar na roça. Ia plantar o aipim, o milho, o feijão, que era para sobremanter. E daí, dois anos, eu fui, já comecei a fazer uma feirinha, aí eu fazia a feira, o dinheirinho dava para me manter
a casa e o dinheirinho que sobrava, o restinho que sobrava, eu comprava uma mudinha de laranja e plantava, que é esse pomol que tá aí, né? Aí eu fui só de ano a ano, ia crescendo a coisa. Que até que eu parei agora em 3 mil pés de laranja que eu tenho aí. E tem mais poceiro aí também, né? Com, de grande plantio, né? De banana, mandioca, né? Igualmente a mim. E eu tanto eu planto e tanto como incentivo aos outros. A minha orientação aqui era fora de série. Eu trabalhava tanto na minha área como trabalhava para os outros, porque eu ia orientar os outros companheiros que segurassem. Porque a área para ser desapropriada tem que ser plantada, não é? Então tem que plantar o quê? Bem de raiz, que é que segura o poceiro na área. Não plante planta branca porque não segura, porque plantou a mandioca, tirou, deixou a terra limpa. Não planta, planta sua laranja, planta seu abacate, planta sua banana, que fica aí permanente. Caso que vier uma avaliação, tá aí o bem de raiz, que é o pé de laranja, o pé do coco, o pé da banana. Os pecuaristas vendem para mercados distantes. É graças à produção dos camponeses que a população de Cabo Frio e os turistas que lá vão podem contar com alimentos frescos, variados e baratos na animada feira local. E a nossa luta foi muito boa, né? Porque a gente já tinha uma prática, o Bastião, um companheiro bom de luta, um companheiro que tinha prática na luta, um companheiro que tinha bom relacionamento com o trabalhador. E a gente estava levando a coisa sob normal aqui dentro para o trabalhador e estava beneficiando muito o trabalhador, né? Mas nós estava sendo muito visado desses pecuaristas que estão aqui de dentro, que de 82 para cá, os poceiros vendiam as posses para esses pecuaristas e foi sempre atrapalhando o nosso trabalho, porque desde o momento que foi diminuindo o poceiro e vendendo para pecuarista, o nosso trabalho já foi aumentando mais e sendo mais complicado, porque era uma pessoa que entrava para a área e nós não podíamos assim, prestar trabalho em cima deles, né? Porque eles não compartilhava com a gente, porque a nossa categoria é outra, né? Categoria do trabalhador, que nós era representante do trabalhador rural. E eles provavelmente não era. Então ficou sempre aquela demanda com nós. Depois surgiu o Mirade também, para fazer os assentamentos nessas áreas que era para entregar o título definitivo, como foi entregar esse título provisório. E vinha a medição também, que era para entregar a terra definitiva, que até hoje não entregaram, né? E nós pegamos fazer uns trabalhos em comissão, como tinha um número de comissão aí, para nós fazer projeto, sempre para nós edificar problema de melhoria para nós, né? Porque a gente não ia querer que entregasse as áreas, assim individualmente, só demarcar e entregar a nós, porque as nossas áreas aí. Tem área aí improdutiva, que é área de panto, não era só área boa de plantar, tinha área que precisava de drenagem, área que precisava de estrada. Então nós, essa comissão era somente para nós discutir e pedir ao Mirade que fizesse a drenagem, que fizesse estrada, entendeu? Então, e retirasse também esses pecuaristas, que era para entregar a terra ao verdadeiro trabalhador rural. Aquele que vive, que mora e vive da terra. Porque o que é considerado é aquele que mora e vive da terra. Sempre nós identificava isso ao trabalhador. E começou essa demanda, foi até que agora, em dia 6 de 88, né? 6 de 88, é que correu essa tragédia com o Bastião Lã. Thank you.
filho. Eu quero que justiça. Eu já fui ameaçado várias vezes e já fui avisado por esse pistoleiro que matou Bastião que era pra me se cuidar, que eu e Bastião ia ser morto. O líder do sindicato é meu amigo, rapaz. Eu sou lavrador também. O mesmo direito que ele tá defendendo, dele que tava defendendo, tá defendendo pra nós, contra a fazenda. Nós somos ameaçados em vida pelo fazendeiro Jamil Miziara. Trata-se de um crime que, com toda a configuração, um crime de mando. Se o Sebastião tivesse armado na ocasião, tinha havido tempo dele se defender e fazer inverso. Quer dizer, atirar nos dois assassinos que matou ele. Nós, hoje, prefeito de Cabo Frio, não poderíamos deixar morrer essa resistência do trabalhador rural. Por isso que a prefeitura reconheceu o direito da esposa do Sebastião Lan, demos a pensão vitalícia e estamos construindo a casa dela para mantê-la na terra. Isso que estão me dando graças a Deus. Eu agradeço a Deus que estão fazendo minha casa, estão me dando a pensão. Mas eu recebo tudo que eu recebo, recebo com tristeza, com remorso. Eu olho aquela casa com remorso, porque eu queria que aquilo ele estivesse junto comigo. Foi o fazendeiro Jamil, então, que mandou matar o Sebastião Lã, o líder sindical? Quem falou comigo foi o Erma, afirmou que foi ele que mandou matar. É indispensável, diante de crimes tão hediondos como o assassinato de Sebastião Lã, compreender que esse assassinato não é mais do que um caso particular de muitos outros que se dão pelo Brasil afora, desde o Amazonas ao Pará, até o Paraná e o Rio Grande do Sul, de trabalhadores rurais que lutam pelos interesses de seus irmãos, que procuram organizar em sindicatos e lutar pela posse da terra para os trabalhadores do campo. A reforma agrária no Brasil é indispensável para que haja efetivo progresso em nosso país. A terra lavrada é uma esperança de vida melhor. Vale o sacrifício que for, até subverter as tradições do latifúndio.